Obrigada, mãozinha do Acre S.A. E olha, Jackson Queiroga é o nosso faz tudo e traz uma super dica para você no Aprenda a Fazer. Então vamos para a oficina do Aprenda com Jackson Queiroga. Olá, e vamos de dica importante aqui no seu Acre S.A., Amazônia S.A., no Aprenda a Fazer de hoje. Uma dica muito bacana, uma caixinha decorada que você pode ou presentear alguém, ou decorar sua casa e quem sabe até vendê-la. É isso mesmo. Caneta e papel na mão, vamos anotar os materiais. Você precisa de uma caixinha, tesouras, cola branca, rolo de esponjas, refil para cola quente, uma tirinha de espelhos e um tecido. Mão na massa, né? Vamos ao primeiro passo. Com a caixinha você vai separar a tampa e nós vamos trabalhar agora só com a base da caixa. Você vai pegar o seu rolo de esponjas, passar na cola e vai cobrir uma parte da sua caixa. Parte molhada, você pega o tecido, estende na sua mesa ou bancada e aí vai encontrar o centro do tecido e aí você vai colocar a sua caixa. Vira. E aí com a mão você vai fixando esse tecido. Feito isso, vamos às laterais agora. Você pode fazer isso com as suas caixinhas que você tem em casa. Ou você pode comprar uma caixinha de MDF, uma caixinha de acrílico. Essa caixinha aqui é do material em PVC, acrílico. Mas você poderia estar fazendo ela com outros materiais, exceto com papelão, aquelas caixas de papelão, porque ela não vai ter a mesma durabilidade. No acabamento, você lembra de passar sempre uma camada mais grossa de cola, porque é ali onde vai ser o ponto crítico, né? Não se preocupe que essas orelhas vão ficar mesmo, depois a gente vai tirar elas. Feito isso, você vai deixar a sua caixinha reservada, secando. Segundo passo, enquanto a sua caixa está secando a cola branca, você vai fazer a tampa da caixa com aquela tirinha de espelhos. Então você vai agora precisar da sua pistola de cola quente, a minha já está quente aqui, você vai precisar ligar e deixar ela aquecer por uns 30 segundos, ela já vai estar quente o suficiente. Então você vai começar o seguinte, você vai medindo, a sua caixa já vai cortando a fita, olha. E agora eu vou fixá-la com a cola quente. Eu vou passar uma camada não muito grossa de cola. Com a cola quente, você tem que trabalhar um pouquinho rápido, porque a cola seca rápido. Você vai ver que sobrou uma tirazinha aqui e não corresponde à largura da fita. O que que nós vamos fazer? Nós vamos medir e cortar daqui da tira. Então, duas tiras é o suficiente. Você já tampou toda a superfície e duas laterais. Agora sobrou as duas finais. E você já tem aí coberto a tampa da caixa. Aqui a cola já secou, a cola branca. Nós vamos tirar agora o excesso do tecido da caixa. Então é bem prático. Essas orelhas que ficou, você vai pegar uma tesoura molada e vai cortando. Bom, e aí você terminou de cortar todas as sobras de tecido. Tá pronta a sua caixa, aquela sua tampa também já tá pronta e olha só o efeito bacana que ficou na sua caixinha. E aí você pode, claro, se você for dar de presente, passar uma fita bonita, dar um laço. Olha só, e o custo dessa caixinha linda que você viu é de apenas R$ 15.
Já pensou? Dá para você ganhar dinheiro, hein? Até o próximo Aprenda a Fazer. Estar presente no aniversário das amigas Brenda Haddad, promotor Meire Manaus, mas fica aqui o meu depoimento. A Meire, vinda de Manaus, enriqueceu o Acre com seu carisma, alegria, lealdade e muita competência. E a Brenda, que nasceu em Belém, mas é acriana de coração e viveu aqui e aprendeu aqui a ser essa atriz que brilha no Brasil em nome do Acre. Parabéns, Amazônidas e Fortes Amigas, vocês são parte da família SA. Agora, vamos para a festa com o Jackson Queiroz. Então, Mirla, boa noite. Olha, nós já estamos aqui na festa, aqui no AFA Bistura da Amazônia, onde está acontecendo a festa das queridas Meire Manaus e Brenda Haddad. E você que está em casa vai acompanhar, é só me seguir. Vamos lá? Nome consolidado, muitos amigos, uma carreira brilhante, uma mulher de sucesso, Meire Manaus. O que mais? Quais são os sonhos que Meire Manaus ainda gostaria de realizar? Oh, Jacques, isso é difícil. Muito obrigada pela sua presença, mas é muito difícil porque quase todos os sonhos que eu tentei realizar, eu já realizei, graças a Deus. O único sonho que eu precisava realizar seria ter um filho, que eu não tenho. Mas eu tenho um grande marido, grandes amigos, entendeu? E cada ano eu agradeço muito a Jesus Cristo, porque eu só tenho vitórias, e isso é muito importante na minha vida. Você é nossa amiga da nossa casa, da Agência SA, e a gente deseja para você muitas felicidades. Ah, eu fico muito feliz, eu já me sinto da família do Acre SA, porque a Mila, o Jackson, a Maia, o Lina Grafuja aqui, são tudo da mesma família, então a gente vai ficar junto para sempre, e eu adoro vocês. Brenda Haddad, a carreira profissional, quando tem sucesso, a gente percorre o mundo inteiro. Mas é sempre muito gostoso voltar para casa e comemorar com amigos, né? Sem dúvida nenhuma, Jackson. Aqui é meu porto seguro, né? É a minha cidade, é onde eu passei a minha infância e minha adolescência. E eu tenho os meus amigos que eu guardo recordações lindíssimas. Aqui, amigos de colégio, que eu pude reunir essa noite junto com a festa da Meire. E eu tô felicíssima, assim, eu tô muito feliz mesmo de poder juntar essas pessoas que eu tanto gosto.